Gabriel! Ouviu?
2:45, é. Sai! Valeu, valeu, valeu! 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 Valeu, valeu!
Bola foi atrás do campo, professor. Campo de defesa. Só chutam pra frente, pô. Só chutam pra frente. Aí fica o centroavante brigando com dois e os caras respeitando que o centroavante não segura a bola ainda. E o treinador mandando bater no meio. Pô, é brincadeira. Essa é a tática. Ele nem sabe que o goleiro tá escutando tudo que ele grita. Boa bola, bigode. Boa, bigode. Oh!
Beleza. Vai, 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 vai.
Serginho! Vamos pro vontade, pô! Vamos, chegou na volta! Thank you.
jogada aí, caralho. Por que que ele deu esse cartão? Por que que ele deu esse cartão? Encosta, tá? Encosta, tá?
Pode ir lá, pode ir lá. Bom dia, amigo. Tô bem, e você, cara? Ah!
Thank you.
Hey, sai do chão! Sobe com a escola! Pega, pessoal!
Vai,
aqui, olha aqui, ó. Não dá espaço, não. Isso. Vamos, vamos. Vai não, vai não. Tá errado. Tá errado. Toca a bola. Sabe quanto tempo de jogo tem? 28. Thank you.
parede lá. Vai, ó.
Dado! Tá sozinho, Reboria!